Oi, vlog, bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Hoje de novo não estamos em casa, estou na casa da minha sogra, porque tivemos um probleminha em casa com o chuveiro e tivemos que recorrer a eles. Bom, estou aqui na rotina normalmente, fiz um cafezinho e hoje eu separei um dia para fazer uma revisão. Pro Enem, né, uma revisão, então eu vou mostrar para vocês como que eu tenho feito essas revisões e como que eu uso o Anki. Faz muito tempo que eu tô falando que eu vou mostrar o Anki para vocês e chegou a hora, finalmente vou mostrar. Eu prometi que seria ainda nesse mês de agosto, vai ser o último vídeo do mês, mas vai sair. Então hoje o que eu vou fazer vai ser revisão de química e de matemática, que são os cards que eu tenho no meu Anki hoje. Não tenho nenhum de biologia, nem de física e nem de nenhuma outra área. Hoje, até o momento, eu tenho apenas química e matemática, que são os problemas, mas eu vou mostrar para vocês como que eu faço a revisão, como que eu uso o Anki ali mais ou menos. E espero que ajude vocês aí para então começar a revisão, conseguir aprimorar a revisão. Gente, então antes de eu começar a explicar toda a forma como eu reviso, eu quero falar para vocês que a ferramenta que eu utilizo para facilitar, né, para otimizar todo esse processo de revisão é o Anki. O Anki é bem conhecido aí entre os vestibulandos, então quem não conhece, dá uma pesquisadinha, porque acaba sendo uma mão na roda para fazer a revisão. Porque ele tem todo um código, assim, ele é programado para ajudar a gente com uma revisão espaçada. Então, ele tem todo um processo de otimização lá, né? Você vai criar flashcards, da forma como você quiser. Tem pessoas que criam com resumos, perguntas e respostas. No meu caso, eu uso com questões. Então, questões que eu erro ou até questões que eu acerto, mas que são questões muito importantes que eu quero estar ali sempre de olho, eu coloco no Anki. Então, você pode colocar qualquer tipo de conteúdo lá que você queira revisar, vai depender de você. Só que ele tem essa inteligência de conseguir entregar pra gente num intervalo de tempo bom. Então, eu vou abrir aqui pra vocês, que aí vai ficando mais fácil de eu mostrar ele certinho, como ele funciona para quem não conhece, e para quem conhece, eu também vou explicando como que eu reviso e mostrar aí como que tem sido por aqui. Gente, então enquanto vocês me veem aqui, eu vou compartilhar minha tela. Então, o que eu vou fazer agora vai ser abrir o Anki. Então, abriu aqui, ó, e aí tem os baralhos, né? Que são os flashcards. Então, aqui eu tenho listas, eu separei por áreas, porque eu acho mais interessante eu revisar por áreas. Então, falar onde eu vou revisar só química. Então, eu abro ali e tá tudo de química ali. Enfim, aí por enquanto eu só tenho material de matemática e química. Então, hoje vão ser essas duas, né, que eu vou revisar. E eu vou abrir aqui para vocês verem mais ou menos como que é. Então, eu tô abrindo de química. Aqui mostra quantos cards eu tenho e tudo mais. E aí, quando eu clico em estudar agora, vai me dar minha primeira revisão. Então, a minha ela é assim, ó. Eu tiro o print da questão que eu coloquei aqui para eu revisar. Então, eu tiro o print do enunciado e tiro o print das alternativas. Bem antigamente, quando eu comecei a usar o Anki, nas minhas respostas eu colocava só a alternativa correta. Então, eu colocava tipo a alternativa A. De uns tempos pra cá, eu comecei a detalhar mais as minhas respostas. Então, eu coloco a alternativa tal, tipo a alternativa B, e faço uma resolução da questão, principalmente em matemática, para eu saber o passo a passo para chegar na resposta. Porque aí às vezes isso não fica, só colocar alternativa não fica tão prático, porque aí se eu erro na revisão, eu vou ter que ir lá pesquisar e tal.
E aí também leva um tempinho. Então, eu preferi perder um pouquinho mais de tempo, escrevendo a resposta certinho, até porque eu acho que ajuda ainda mais a memorizar. Escrever o passo a passo e eu vou entendendo mesmo, né? Então é assim que eu faço, ó. Eu tiro um print da questão e faço. E aí eu vou simular aqui como se eu tivesse feito essa questão para mostrar para vocês como que é. Então, suponho que eu fiz, eu clico em mostrar a resposta. Aqui, ó, essa aqui é a antiga. Só tem a alternativa. Alternativa D, que é 9,1%. E aí, se eu erro, eu fico tipo, tá. Aí eu vou ter que ir lá, pesquisar a questão, entender tudo de novo. Então, por isso que eu não acho tão prático. Minha dica inicial para vocês é: quando vocês forem fazer flashcard, coloquem ao máximo uma resposta completa. Se esforcem para colocar uma resposta completa. Porque tem dois benefícios. Na hora da revisão vai ser bom, porque já vai estar tudo ali se você errar. E durante o processo de construção da resposta, a gente acaba aprendendo mais. Então, são dois pontos positivos. E aí tá. Aí aqui tem os botões, né? Ó, de novo, difícil, bom e fácil. Isso aqui a gente vai escolher qual que a gente vai clicar para saber em quanto tempo o Anki precisa mandar para gente essa questão de novo ou esse flashcard. Então, se eu errei essa questão, o ideal é que eu aperte no de novo, que ele vai me mandar entre 10 minutos de novo, ou no difícil, que é em 6 horas. Então, esses dois botões são os que eu tenho que usar se eu erro uma questão de revisão, ou se eu erro um flashcard, se eu ainda tenho muitas dúvidas sobre o conteúdo. Se você vai continuar estudando no mesmo dia, o ideal é que seja de novo. E se você vai estudar só no dia seguinte, compensa você clicar no difícil, que aí no dia seguinte, quando você for revisar, ele vai te mandar de novo aquela questão. E aí isso é muito legal, porque se são questões que você tem muita dificuldade e você tá ali todos os dias vendo ela, vai chegar uma hora que você vai aprender. Não tem jeito, não tem como não aprender. E isso é muito interessante quando a gente fala de Enem, porque no Enem, tanto questão é sobre o conteúdo. É muito importante porque a gente sabe que tem o índice, a incidência, né, de conteúdos que mais caem e tudo mais. Então, principalmente o que mais cai, é importante a gente saber. E também tem a questão de modelo de questão. Então, vão ter modelos de questões muito parecidos em todos os anos. Então, conforme a gente vai fazendo provas antigas e questões, a gente vai percebendo isso. E se você tá errando, você percebe que você tá errando esse tipo de coisa, aí é legal por aqui, porque aí a gente vai se familiarizando cada vez mais, vai vendo com muita frequência o que é importante, e aí quando chega no dia da prova, a gente pode ter um desempenho muito melhor. Então aqui eu vou colocar no de novo, porque eu ainda vou ter que fazer essa revisão. Eu tô simulando aqui só para vocês. E para finalizar, assim, o basicão. Tem o bom e o fácil. O bom é se você revisou, acertou, mas não foi tão fácil assim. Aí é bom você colocar no bom, que aí no dia seguinte ele te manda de novo. Se é uma questão que você já sabe, você só quer manter o foco nela ali, você não quer esquecer, coloca no fácil, que em média você faz ela uma vez por semana, então acaba que você também não esquece daquele conteúdo ou daquele modelo de questão. Então, basicamente é assim que eu uso o Anki, fazendo questões, porque é assim que eu estudo, né? Como vocês já sabem, quem acompanha aqui os vídeos. Então, assim, resumidamente é isso. Agora, o que eu vou fazer é a revisão de química, vai demorar um pouquinho. E aí, quando eu terminar a revisão de química, eu venho dar um feedback para vocês, para então fazer a revisão de matemática. Thank you.
Fiz o primeiro ciclo aí de revisão de química. Agora eu vou pro de matemática e vou mostrar a tela aí para vocês mais ou menos como que está os meus cards de matemática. Então agora eu abri aqui o baralho lá onde eu tava, né? O de química zerou aqui, porque já foi revisado, agora é matemática. Aí de matemática eu tenho 3 para revisar, 1 para aprender, que eu tô errando bastante, e 2 novos, então, que eu inseri recentemente. E aí a mesma coisa, eu clico em estudar agora, vai aparecer aqui, ó, o enunciado e as alternativas. Agora eu vou fazer toda a revisão de matemática e depois eu apareço aqui. Gente, revisão do dia feita, pós-revisão de exatas, eu tô sempre assim, parece que eu estudei 10 horas seguidas. Espero que esse vídeo tenha esclarecido tanto a questão de como eu uso o Anki para revisar e como que é a minha revisão. O ideal é ter uma revisão diária, principalmente dos assuntos mais importantes e que a gente tem mais dificuldade. Mas, no momento, tá muito difícil de encaixar uma revisão diária na minha rotina. Em breve, espero ter mais tempo para estudar, que tá cada vez mais perto do Enem, né? E aí, sim, implementar diariamente essa revisão, mas ainda não é possível. Então, o que eu tô fazendo é separando um dia da minha semana só para fazer a revisão do Enem. Então, dentro da minha realidade, isso é o que eu tô conseguindo fazer. Então, para mostrar para vocês que mesmo quando não é o melhor dos cenários, a gente tem que dar um jeito para o que é importante. Então, se você tem tempo, faça uma revisão todos os dias, nem que seja meia horinha, uma horinha. E se você não tem, faça como eu, separe um tempo, um dia da sua semana e se dedique para isso, porque eu acho que a revisão é muito importante, faz a gente voltar para os erros. E sempre que a gente retorna para os erros, a gente consegue lembrar e melhorar. E, consequentemente, evoluir. E pode ser que a gente garanta alguns pontinhos a mais ali no dia da prova. Então, por isso que eu acho a revisão tão importante. Então, espero que esse vídeo tenha ajudado vocês aí de alguma forma. Se ainda ficaram dúvidas, sugestões de conteúdo sobre o Enem, deixa aqui embaixo pra gente conversar. Se vocês gostaram, não esqueçam de curtir, se inscreva no canal se você não é inscrito. E até o próximo vídeo. Tchau!